Ah, mano. Meu Deus, eu matei o Luan sem querer, viado! Cara, vai logo, vai logo, vai logo, vai logo, cadê, cor. Cadê, vai logo, rápido, acelera! Mas todo mundo se matando! Acelera! Cara, fodeu, cara, o Alguém carro vingou, está acelera travado. rápido! Ué, se pegasse o corpo, essa porra.